pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu quero fazer um frango. Esse aqui nós compramos um pacotão daquele frango a passarinho que vem todo picado, né? Vem em várias partes e é de 2 quilos. Aí é um pacotão dos grandes. E quando a gente compra esse pacote grande, na hora assim você olha o preço, nossa, parece caro. Mas muitas vezes esses que é bem grande, né? Pacotes grandes, sai mais em conta. Aí você pode economizar nessa hora, né? É bom a gente economizar. Gasta pra quê, né? Se você tem como economizar, faça isso. Eu vou picar ela porque ele tá com um pedação muito grande. Ó. Né? Tem uns pedação muito grande para ser frango a passarinho. Mas claro, ele é frango a passarinho porque tá picado, mas a gente pode preparar do jeito que você quiser, né? Cozido, assado. E eu vou fazer em pedaços menores porque ele pega mais tempero e fica mais gostoso, né? Parece que quando é pedaço pequenininho, a gente repete mais, né? E eu vou temperar com temperinho normal, alho, pimenta do reino, só o normal, né? Chimichurri. E eu quero colocar também extrato tomate. Esse pequeno extrato de tomate. Esse aqui também, ó, de 2 quilos. E a gente compra assim, grandão também, porque esse também, na ponta do lápis, acaba ficando mais em conta, né? E aí você pode comparar com aquelas caixinhas, né? Você vai fazer a conta em 100 gramas, quanto que tá custando aquela caixinha, que é o mais comum que a gente encontra, né? Aí você vai descobrir que comprando de quilos, isso aqui é de uso profissional, de cozinha profissional, né? Para restaurantes. Mas você pode comprar. Isso aqui a gente encontra normalmente em lojas de atacado, onde que você compra tudo de bastante, que sai mais em conta assim. Aí eu vou abrir, vou usar só um pouquinho. Aí se ele largar assim, você vai perder o pacote todo, né? Então, outra forma de você economizar, eu vou guardar nesses potinhos descartáveis, sabe? É descartável, mas eu lavo, dá para utilizar mais uma vez, duas, três vezes, quando é só para guardar esses congelados. Então, eu vou tirar o tanto que eu uso normalmente, ou equivale uma caixinha, uma latinha, e a gente congela. Aí com isso, ele vai estar saindo mais barato, né? Então, assim você pode economizar, né? Então, ó, que pacotão! Enquanto isso, eu só vou picar esse frango para ele pegar os temperinhos mais rápido. Então, vamos lá. E como é que você tempera o seu frango? Uma receitinha diferente? Todo mundo, né, tem uma receita que é antiga, que gosta muito nesses temperos diferentes que sempre tem na tua casa. Eu já cortei aquele pedação em tamanhos menores, porque daí para repetir é mais gostoso comer em pedacinho do que pegar um pedação, né? Fora que ele ou cozinha ou ele assa mais rápido. Ali também você economiza. Bom, então vamos temperar o nosso franguinho. Eu já pensei agora como que eu vou fazer. Eu vou fazer ele assado. Então, como é que eu vou fazer? Ah, eu vou cortar inteirão assim. Depois eu vou tirar já para congelar. Olha que beleza, gente. Olha o tamanhão. Eu vou precisar só de um pouquinho. Porque quando a gente assa e tiver extrato tomate, dá um gosto bom. Vou colocar 2 colheres bem cheionas de extrato tomate. Isso aqui depois a gente vai colocar para congelar em potinhos pequenos. Uma boa economia, né? Isso aqui depois a gente continua. Como é que é o temperinho de vocês quando vão assar os franguinhos? Vou colocar alho. A gente gosta de bastante alho. Esse alho aqui agora, eu tô comprando aqueles alhos já descascado e trituro. É mais prático, né? Vou colocar chimichurri, que eu gosto muito. Tem gente que fala que não gosta desse tempero, mas isso aqui nada mais é do que cebola, alho, pimentão desidratado,
e algumas ervas finas, nada mais. Não tem nem sal isso aqui. Ponha uma colher de sopa, mais ou menos, já é o suficiente. Pro meu paladar, eu gosto muito daquele cheirinho gostoso. Pimenta do reino, combina muito bem com as carnes, qualquer tipo de carne, né? Sal. Lembrando que para cada quilo de carne é uma colher de sopa de sal, não tem erro. Como eu tenho 2 quilos aqui de frango, eu vou colocar 2 colherzinhas de sal. Ó, esse aqui tá muito pouquinho ainda. Que você tem que descontar o peso do osso, no caso, quando é frango. Quando é carne bovina ou suína, se não tiver osso, é aquele cálculo. Para cada quilo de carne, uma colher de sopa, passa a mão assim rasa, que é o tanto de sal. E vinagre. Sempre tem uma acidez, pode ser limão também. Para carne, eu gosto mais colocar assim, o vinagre. O limão eu já prefiro colocar mais no prato que eu tô comendo, uma salada, né? Mas é do gosto de cada um. E agora é só misturar. Como eu fiz pedaços pequenos, então ele vai pegar o temperinho rapidinho. Não precisa deixar tantas horas, né? E assado é bom, né? Deixar aqui pegando gosto. Bastante alho. Depois a gente continua. O cheirinho tá tão gostoso. Quando eu era criança, eu sentia cheiro assim de tempero, que em casa não dava pra comprar carne, mas comprava fígado. Naquela época, fígado era artigo barato. Quando temperava, esse cheirinho de pimenta do reino, alho, vinagre, eu achava uma delícia. Então, a gente vai guardar esse extrato de tomate. Elefante não está nos patrocinando, mas é o molho que eu gosto mais. E vocês, como é que vocês fazem para economizar mais? Como que é a compra de vocês? Compra a embalagem grande assim e congela? Sempre é bom economizar, sobra mais, não é? Aí é só colocar o tanto que você usa normalmente, o equivalente à caixinha, e guarda, congela. Que beleza, né? Mais prático. Olha aqui, parece uma sobremesa. Pronto, já enchi os potinhos aqui. Aí a gente estava vendo um pacotão desse aqui. Que é de 2 quilos. Eu cortei aqui para poder catar o restante, né? 2 quilos, ele custou R$ 24,98, 25 conta, né? Então, 100 gramas tá saindo por R$ 1,25, R$ 1,30. Calcula aí a caixinha que você compra, tá saindo R$ 5 quando tá na promoção, né? E aqui lá só tem 300 gramas, 380. Tá saindo barato cada 100 grama. Pouquinha coisa que seja, você já está economizando. Procura comprar ou na promoção só e ter estoque usando só produto mais em conta, ou você compra por atacado, assim, pacotão, e divide. Você sempre faz o cálculo, quanto que tá custando o quilo, e depois você fraciona quanto tá custando 100 grama. Aí você chega naquele produto que você sempre compra lá na prateleira, que geralmente sai mais caro, sim. Então eu vou tampar aqui e vou congelar. E cada vez que eu vou usar, dá para me pegar um potinho que vai sair baratinho. Por que não economizar, né? Sobra mais umas moedinhas para comprar em outros produtos, sim. Então agora é só congelar. Eu falei que deu 12 potinhos, mas lembrando que eu coloquei 2 colheres bem cheias aqui no nosso frango, né? Então, seria o quê? Ou 13 potinhos, ou tá sendo 12 potinhos bem cheio. Então, vamos congelar só. Pronto, a gente já tem o nosso extrato mate, dá para pegar qualquer hora. Os frango, peito de frango desfiado, que dá para fazer qualquer prato, qualquer hora, e ter na quantidade que quiser. Então, agora nós vamos assar esse frango a passarinho.
E aqui você pode usar a sua farinha de rosca que você tiver, pode ser feito com farinha de pão sem glúten ou pão comum, qualquer tipo de pão que você tritura. Pode usar farinha de mandioca. E única coisa que eu vou fazer aqui, só vou passar aqui, ó. Só isso. Não vou fazer nada, nem passar ovo, farinha, nada. Só isso aqui. Aí a gente só passa assim, encaixa ali o espaço que tiver e pro forno. Aqui também, se você quiser colocar queijo ralado, parmesão, fica gostoso, ele ajuda até a dourar mais. Isso aqui é uma boa opção para quando você quer fazer até uma festa, um almoço, assim, quando vem visita, fica gostoso, diferente. Como se fosse uma milanesa assada. Mas é mais prática porque a gente não precisa passar no ovo, né? Não precisa passar na farinha, vai direto assim. Depois que eu passar toda essa farinha de rosca, eu vou jogar um pouquinho de azeite em cima. E aí você já deixa o seu forno ligado. Toda vez que você vai assar alguma coisa, na hora que você começa os preparativos, deixa o forno ligado para ir adiantando, senão até colocar lá dentro, até ele começar a esquentar, não vai valer o tempo que muitas vezes a gente fala quanto tempo ficou no forno. Pronto, já empanei todos os frangos. O que sobrou que eu joguei aqui em cima, porque ele já tá com os temperinhos, né? E agora eu vou finalizar com azeite. Coloco um pouquinho só de azeite. E forno. Eu coloquei o forno para 250 graus. Como é pedaço pequeno, cozinhar rápido ele cozinha. Mas é para dar uma secada na casquinha aqui, aí fica igual frango frito, né? A gente não quer aquele frango todo cheio de caldo aqui, né? Então, ó, só um pouquinho de azeite. Azeite é bem-vindo. E vamos assar. Vamos colocar a princípio uma hora aí. Uma hora, se precisar mais tempo, a gente vai deixando lá. Vamos assar. Enquanto o nosso frango fica lá assando, eu vim aqui fora para mostrar como que é minha máquina de lavar roupas. Que teve uma inscrita que ficou interessada. Como é que ele é? Achou ela diferente? Ó, essa máquina aqui é aquela máquina pequenininha. Ela parece com máquina de lavar roupa que tem no Japão. Essa marca aqui que eu comprei. E é a capacidade de 10 quilos, ó. E ela é boa porque a gente tem o controle de tudo. Tem o tempo de lavagem, né? Até 15 minutos, você que controla. Se você quer jogar água fora, você joga por aqui para drenar tudo, escoar. Aqui é para lavar roupa normal do dia a dia ou roupas delicadas. E ela vem assim, ó. Cai a água aqui dentro, né? Da torneira. Fechar. Tem essa parte que ela segura os fiapinhos, né, de tecido. Aqui tem um pouquinho de água porque eu tava lavando roupa. Deixa eu desligar aqui. Ó, o controle é comigo, eu desliguei, né? E depois que termina, tem essa parte de centrifugar, ó, dali. Ele tem a centrifugadora, que ela você põe a roupa aqui dentro e vem com essa tampa para a gente manter a roupa nivelada, né? Assim. E fecha e liga aqui para você centrifugar a roupa. Ó, vou deixar desligado porque não tem roupa, né? E é isso. Ela é velhinha, já faz tempo que eu tenho ela. Eu tenho a máquina grande, aquela mais para lavar os cobertores, e eu normalmente uso mais essa pequenininha. Então, é isso. Quem que queria tirar essa dúvida? Ela é compacta, pequenininha. Eu gostei muito dessa máquina porque lá no Japão eu usava dessa máquina. Lá tem. E aqui no Brasil,
Me parece que só tem dessa marca aqui. Já é a segunda vez que eu tenho essa máquina. Gosto muito. Para quem que mora em apartamento, não tem espaço, você já tem a máquina para lavar e a centrifugadora. Gostaram da máquina? É isso. Quem que estava curioso, querendo saber como que é minha máquina de lavar roupa, é assim. E hoje eu já lavei, mesmo com esse tempo que não tá bom, mas também não adianta ficar juntando a roupa, né? Que tá úmido, lava, seca, pelo menos limpa. Então, agora o Eric vai preparar uma taioba refogada pro almoço. Pegar um alhozinho aqui, que é bom, né? Alho fica gostoso. A gente gosta de alho em tudo, né? Nossa, muito bom. Enquanto o nosso franguinho fica aqui assando, olha, gente, como ele tá. O cheirinho tá ótimo. Ah, deixa eu só mostrar aqui, ó. Eu tô fazendo uma sopa de limão. Qualquer dia desse eu vou ensinar vocês. Hoje o Eric vai fazer a taioba, ele mesmo que fez a colheita. Simplesão, né? Simplesão. Refogadinho no azeite e alho. Gostoso. E Não tem nutritivo, como. É né? muito bom. Nossa, ele. Eu gosto do sabor dele. E sabendo que ele é muito nutritivo, fica mais gostoso. E com azeite fica mais bom. A sopa já tá pronta, que eu vou deixar desligado. Uma outra hora eu vou ensinar vocês a fazer essa sopa de limão oriental. Alhozinho, né? Cheiro bom. Gosta de cozinhar, Eric? Pô, eu gosto, cara. Gosto de cozinhar e comer. Cheirinho de que vai ter comida é sempre ou alho ou cebola, as duas Nossa, coisas, né? já dá fome. Tudo com alho eu acho tão bom. Dourou. Jogou. Parece couve, né? É bom que custava essas coisas que sobra, a gente taca tudo na horta, né? É, vamos levar mais coisa lá. Ah, murchadinha! Vou jogar pro fogo de trás. Mais forte. Fogo forte é bom para não criar tanta água, né? É. Refogados. Agora simplão. Salzito. Você bota o quanto você quiser, quanto sua pressão aguenta. Pimenta do reino, né? Eu vou colocar um rondache também. Fica bom, hein? Se você não usa rondache, cara, é a única coisa que você tem pra fazer, cara. Coloca esse negócio que é muito bom. E é aquele negócio, não sabe cozinhar, põe a rondache. Eu. É muito bom esse tempero, muito bom mesmo. Rondache é um tempero à base de peixe, mas não fica com cheiro de peixe, gosto de peixe. Tem muito umami. É, deixa gostoso. Olha o nosso franguinho. Olha, gente, parece um frango à milanesa, né? Parece que foi frito, mas é assado. Dá para fazer pro domingão aí, ó. É mais rápido, mais fácil. Põe lá no forno e deixa lá. Eu deixei ele mais ou menos 1h20, mais ou menos. Mas você que controla, se quiser ele mais sequinho, mais douradinho, vai deixando. Então tá aqui, gente, a taioba que o Eric refogou pra gente. Olha a coisa boa, né? Vamos ter beterraba cebolada. Vocês gostam salada de beterraba com bastante cebola? E o nosso franguinho a passarinho que se transformou em milanesa. Parece aquele KFC, né? E a nossa sopinha de limão. Qualquer dia desse eu faço para vocês verem como que eu faço. Vamos almoçar. Nosso
franguinhos aqui. Bom. Acabou, hein, esse frango. É uma delícia. Caraca. Bom? Nossa, muito bom. Assado é bom que é prático. Não, é muito bom. Nossa, sopinha de limão. Nossa, que delícia. Refrescante.